I got on A-Hard and she got on Stilettos. She my best friend, yeah, we not a couple. She a rock star, she a sex symbol. You don't care that they think I'm weird. You just care that they know I'm a fact. Is it just you and me? Bituca, você não pode comer pão. Eu não tô sabendo disso, não. Você tá com gases. Eu não tô, não. A veterinária que falou. A veterinária disse que você tá com gases, você não pode comer carboidrato, Bituca. É pra vender remédio. Eu não sei nem por que eu discuto com você. Não sei por que eu discuto. Discute porque trouxe. Ah, é, sou mesmo. E minha palavra final, você não vai comer pão. Pau mandado. Você me chamou de quê? Pau mandado. Repete. Pau mandado. Ai, Bituca, eu tô perdendo minha paciência com você. Eu vou contar pro teu pai. E daí? Your girl, yeah, she be tryna flirt. So I tell that wait, whoa, whoa, wait, whoa, whoa. Bounce, reason number it, bounce, 46 why you should let booty. Me ride. Watch her bounce, make it bounce, make her move booty. Watch her bounce, make it bounce, make her move booty. Peraí, você mudou seu nome pra Mac Love? É. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Desenho bonito. Ah, que fica com homem. Coro! Já sei o que fazer pra ficar gostoso. É só vir. Ai, ai, compartilha esse vídeo aí, parceiro, pelo amor de Deus. É nóis. Ei, Gabriel Monteiro, querido. Não é possível. É o Zomi. Ora um churras lá em casa, piá. Nossa, que falta de estilo. Caralho, que vontade de cagar. Ué, ué, ué. No, you are goddamn right you wouldn't! What, Jake, tell me, just give me the truth. What is, who is this, Carl? Is that what it is, or is it,